Galerinha, beleza? Bem-vindo aqui a mais um vídeo do canal. Tudo bem com vocês? Gente, tá? Não repara a bagunça aqui, ok? Então, eu tô com esse aspirador de pó da Philco. Vou dar um zoom pra vocês verem. Vocês estão vendo aí? É muito prático, tá? Indústria chinesa. Não vou falar, não é nem pra me falar isso no canal. Então, eu tô vendo aqui, gente, que ele tem, ó, 1250 watts, né? Sua potência aqui, 1250 watts. Com a função do aspirador de pó, né? Sugar a sujeira, o pó, né? Sujo. Muito prático em termos de lavar um veículo, né? Casa, sofá, tapete. Esse aspirador de pó está esquentando demais, tá? Esquentando muito. Coisa que não é normal. Porque isso se trata-se de um aspirador de pó, não de um, né, secador de cabelo, né? Então não pode esquentar facilmente, né, gente? Tanto assim, né? Então tô notando muito que ele está esquentando aqui na área do motor, né? Vou tirar o zoom aqui, ó. Ele está esquentando bastante nessa área aqui onde fica o motor. Aqui é o filtro, né? Aqui é o filtro, isso aqui retira. Ele ligado, gente, ele suga muito pouco. Eu vou ligar ele aqui no teste de lâmpada em série, tá aqui na parede, vocês estão vendo aqui, ó. Esse aqui é um teste de lâmpada em série, tá? Série paralelo, tá? Um circuito misto, onde eu tenho duas ponteiras, eu utilizo aqui. Só que eu já vou ligar a tomada do aspirador de pó diretamente no teste de lâmpada em série. Ele já tem uma extensão, ele é muito prático. Ele tem uma extensão nele aqui, né? Vocês estão vendo? Vou ligar aqui direto, vocês estão vendo? Eu posso ligar tanto aqui direto aqui ou tanto lá. Esse aqui é um modo de proteção que eu tenho aqui na bancada. Aqui eu coloco as potências de acordo com meus testes, ok? Vamos ligar. A lâmpada acendeu. Funcionou. Vou desligar. Funcionou, né, gente? Funcionou. A lâmpada acendeu. Lâmpada de teste é o seguinte: não quer dizer que a lâmpada está acesa ou o aparelho está com defeito, tá? Isso de acordo é com a potência do aparelho. Vocês estão vendo aqui, ó, que eu tenho 1250 watts. Aqui eu tenho em circuito resistivo, obviamente, né? Aqui é o motor. Aqui eu tenho um máximo aqui 300, 400 watts. Então eu tenho muito mais potência aqui do que aqui. Então, para mim fazer ele funcionar na potência total, eu teria que ter a mesma potência equivalente aqui no aparelho, ok? Entendeu? Ligando novamente, vocês veem que, ó, desliguei. Então eu teria que ter a mesma potência. Então vocês reparem o barulho. Ele suga muito pouco, ó, praticamente nada, e também não está funcionando na potência total. Agora eu vou ligar ele na direta, pra vocês verem como muda. Mesmo assim, ó, vou ligar a iluminação aqui. Na região aqui, ó, onde tem, né, onde escapa o ar, né? Tá esquentando bastante, tá esquentando muito. Então, para mim ver se ele realmente está curto-circuito, né? Eu necessitaria também de uma carga boa aqui, equivalente aqui. Mas também dá para mim desmontar aqui e fazer outros testes, né? Obviamente. Então é uma anomalia que está apresentando, né? Aqui nós vamos complementar para vocês aqui no canal, tá, gente? Esperar essa pandemia
né, essa coisa que nós estamos aí vivendo no mundo passar, para a gente adaptar aqui contactoras, tá, relés, vocês vão ver aí, né, passo a passo, instalações elétricas e comandos elétricos, ok, gente? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Se inscreva no canal, dá um like forte para nós aí. Tchau, tchau.